Fala aí, tudo bem? Viu esse vídeo aí? Que bacana! Agora veja esse meu vídeo, um dos primeiros vídeos que eu coloquei aqui no YouTube uns 10 anos atrás. Meu, a evolução foi grande, né? E continua evoluindo, sabe como? Estudando um cronograma criado por mim mesmo, um passo a passo. E só quem pode te ajudar a evoluir é quem passou as mesmas dificuldades que você enfrenta hoje. A única pessoa que pode te ensinar o caminho é a pessoa que conhece o caminho. E eu conheço o caminho da evolução e tenho uma didática mais que comprovada com mais de 5 mil alunos. E eu vou agora fazer a semana de conteúdão. Será uma semana de aulas ao vivo para você destravar sua criatividade na guitarra. Você está cansado de estudar coisas que não faz sentido para você? Precisa de um incentivo aí para voltar a fazer os solos que você sempre sonhou? Do mesmo jeito que eu hoje, esse solo eu sempre sonhei em fazer. E hoje eu consegui fazer esse solo estudando muitas coisas que eu quero passar para você. Será uma semana de aulas ao vivo totalmente gratuita, onde você irá destravar sua criatividade na guitarra. Tá cansado de estudar coisas que não faz sentido para você? Você precisa de um incentivão aí para começar a fazer os solos e criar os solos que você sempre sonhou, assim como eu. Ó, aqui embaixo tem um link para você entrar no meu grupo, onde eu vou disponibilizar os vídeos, vou disponibilizar PDF, backing track, tudo gratuito e a gente vai começar a estudar. Todo mundo que já fez essa semana comigo sabe que eu não economizo nos conteúdos e é muita coisa mesmo que a gente estuda e vai te ajudar a destravar, realmente abrir novos horizontes aí para você. Bora evoluir? Só entrar aqui no grupo e tamo junto. Te espero lá no grupo, hein?